A Ariane Cândido, ela está na porta do hospital onde o cantor Maurílio está lutando aí pela vida, né? Apesar dessas notícias que a gente recebeu aí, né? Ontem foi reduzida a ventilação e agora uma leve melhora. Ariane, quais são as últimas informações? Bom dia para você. Bom dia, Oloares. Bom dia para você de casa que está assistindo a gente. Oloares, as notícias são boas, né? Graças a Deus. Ainda, o estado de saúde ainda é grave, existe uma preocupação, né? Até porque é uma doença grave, mas o Maurílio está evoluindo, pouquinho a pouquinho ele está evoluindo. Por exemplo, ontem os sinais vitais dele eram instáveis. Então ele tinha ali uma certa oscilação em questão de pressão, em alguns outros sinais vitais, tanto que foi necessário ter essa estabilidade, que foi como ele acordou hoje, né? Já alcançou ali uma estabilidade nessas funções básicas, né, do corpo, sinais vitais, e por causa disso a equipe médica deu uma diminuída na medicação que controla ali a pressão arterial e ele continuou estável. Então isso é uma ótima notícia. O que aconteceu é que, ultimamente, né, de ontem para hoje, foi que teve ali uma certa lesão nos rins, por conta da quantidade de medicação que foi usada para conter o tromboembolismo. E aí, por conta dessa medicação, teve a lesão nos rins, o que foi discutido entre a equipe médica para que ele fizesse, né, entrasse aí com a hemodiálise e pudesse preservar esses rins, fazer um tratamento adequado para esse caso. E ele realizou também, Oloares, uma ultrassom nos membros inferiores, nas duas pernas. E aí foi constatado alguns coágulos ali na perna direita, mas a equipe médica também tranquilizou, porque diz que esse quadro, né, desses coágulos é algo normal para quadros clínicos como o que ele está enfrentando agora. Então eles estão atentos, né? Ele está em uma UTI, o que demonstra também muito cuidado ali o tempo todo, né? Olhando todos os sinais, qualquer oscilação. Então ele está sendo muito bem cuidado nesse ponto. E em relação a esses coágulos, a equipe médica disse que pode ficar tranquila. A esposa dele e a mãe permanecem no hospital, a mãe do Maurílio e a esposa dele permanecem no hospital, e elas até foram à internet, né, principalmente a esposa dele, a Luana Ramos, ela falou na internet em relação à força do Maurílio, continua pedindo orações, até porque o caso ainda é grave, mas agradecendo as pessoas pela energia positiva e de que ele está sendo muito forte, que ela está muito orgulhosa dele. A Luísa também foi até a internet, quase ali em lágrimas, né, a gente vê a emoção estampado no rosto dela, ela pedindo para as pessoas continuarem em oração e que o Maurílio é uma pessoa muito forte e que ele está melhorando. Essa é uma notícia boa, porque como é um caso muito grave, Oloares, acaba que é igual, como o médico mesmo falou, né? Um passinho de cada vez, mas a notícia é boa porque está evoluindo, né? Cada dia uma notícia melhor. Vamos escutar agora os dois vídeos, né? Vamos ver os dois vídeos, tanto da Luísa quanto da esposa do Maurílio. Primeiro da Luísa, vamos ver primeiro o vídeo da Luísa, que ela foi até a internet para falar com os seguidores dela. Eles estão mais animados porque ele chegou muito ruim no hospital. A gente que fez socorro para ele, a galera que estava lá no DVD que a gente estava participando, e eu e o André que levamos ele, né, para o hospital. E ele estava muito ruim, a gente estava com muito medo. E agora ele está melhorando, graças a Deus. Continue orando, vai ficar tudo bem. Maurílio, muito forte. E obrigado pelas orações. Viu? Agora vai ser só notícia boa. A gente vê que a voz dela fica embargada, né, Oloares? Óbvio, é um amigo dela, é um irmão praticamente, e muita preocupação em torno disso. Vamos ver também a fala da esposa do Maurílio, a Luana Ramos. A gente viu ele e o que a gente pode fazer agora é orar. Ele tá respondendo às medicações, ele tá reagindo, estamos confiantes. Queria pedir aqui para vocês o apoio, a oração, os pensamentos positivos, que ele vai sair dessa situação.
Loares, e assim, um dos principais fatores para o Maurílio estar nesse momento se recuperando tão bem foi ele estar num lugar tão próximo ao hospital. Foram 3 minutos, mais ou menos, do lugar onde ele estava gravando o DVD até aqui, esse hospital, no Jardim América. E aqui ele recebeu todos os cuidados ali de forma muito rápida, foi prontamente atendido, e isso fez toda a diferença no quadro geral dele. Até porque o próprio médico que está atendendo ele, que vem diariamente aqui, até mais de uma vez por dia para atendê-lo, disse que é uma doença tão grave que em 25% dos casos a pessoa tem morte súbita. E graças a Deus não foi isso que aconteceu com o Maurílio. A gente tem visto aí uma evolução, né, no quadro de saúde dele. E a gente continua aqui, vamos tentar mais informações, algum boletim atualizado, alguma coisa que aconteceu agora pela manhã. Mas ainda bem que as notícias são boas, ele está com os sinais vitais estabilizados. É, Ariane, só aproveitando, vou fazer um pedido para você que é fã da dupla Luiz e Maurílio, para você que tem respeito à informação de qualidade. Tem muita gente aí divulgando que a trombose foi em função de vacina. Gente, para com isso. Ele sofreu um acidente, o cardiologista que atende ele há mais de 5 anos falou que, na época, ele sofreu uma trombose, já vinha fazendo o tratamento, tem nada que ver com vacina. Então você que é negacionista, não tente usar a dor da família do Maurílio para tentar tirar proveito numa história como essa. É o recado que eu dou para você. Obrigado, Ariane.